Gente, vamos de um guisadinho na panela de pressão hoje, vamos. Pois é. Eu tenho esse aqui, a verdura, tá? Depois de eu ter cortado, gente, ó, eu coloquei aqui dentro. E vou jogar também, gente, uma batatinha, tá? Gente, ficou assim o guisado, tá? Então, ficou bem grossinho o caldo, não dá pra ver direito, mas ficou bem grossinho o caldo. Eu não sou muito boa de fazer guisado, não, sabe? Eu que amo, hein? Então, gente, agora é pro café da manhã. As crianças já estão comendo ali já.